queridos alunos do nosso projeto do Aula em Casa, tudo bem? Como vocês já devem lembrar, ao final de cada bloco de estudos, nós temos o nosso Exercitando, que nada mais é de uma aula em formato de simulado com questões de todos os componentes curriculares da sua série, com o objetivo de testar os seus conhecimentos. Como é que vai ocorrer o Exercitando Bloco 5? Vamos lá então? Para o meu ensino médio, a aplicação das questões será no dia 26 de julho e a correção nos dias 27, 28 e 29. Fiquem atentos, tudo bem? Alô, alô? Ensino fundamental, estão por aí? Então, a aplicação da prova de vocês ocorrerá no dia 27 de julho e a correção nos dias 28 e 29. Como vocês já devem lembrar, fiquem atentos. Cartão resposta online. Durante a aplicação do Exercitando, o cartão resposta via formulário online ficará disponível no QR Code da tela. E ele também já está disponível no caderno digital do Exercitando. Mandem suas respostas, gente! Atenção! O cartão resposta online precisa de algumas observações muito importantes. Primeiro, preencha seu nome completo, sua série e o código de matrícula. Aproveitem mais essa oportunidade de testar os seus conhecimentos. Vamos lá então? Exercitando Bloco 5! Olá, queridos alunos do nosso projeto do Aula em Casa, tudo bem? Como vocês já devem lembrar, ao final de cada bloco de estudos, nós temos o nosso Exercitando, que nada mais é de uma aula em formato de simulado com questões de todos os componentes curriculares da sua série, com o objetivo de testar os seus conhecimentos. Como é que vai ocorrer o Exercitando Bloco 5? Vamos lá então? Para o meu ensino médio, a aplicação das questões será no dia 26 de julho e a correção nos dias 27, 28 e 29. Fiquem atentos, tudo bem? Alô, alô? Ensino fundamental, estão por aí? Então, a aplicação da prova de vocês ocorrerá no dia 27 de julho e a correção nos dias 28 e 29. Como vocês já devem lembrar, fiquem atentos. Cartão resposta online. Durante a aplicação do Exercitando, o cartão resposta via formulário online ficará disponível no QR Code da tela. E ele também já está disponível no caderno digital do Exercitando. Mandem suas respostas, gente! Atenção! O cartão resposta online precisa de algumas observações muito importantes. Primeiro, preencha seu nome completo, sua série e o código de matrícula. Aproveitem mais essa oportunidade de testar os seus conhecimentos. Vamos lá então? Exercitando Bloco 5!